Gira o volante que ele anda pra trás.
passava 10 graus. 10 graus é até grato. Até que mais, eu devia ter comprado do laranja. Mas eu tenho que comprar do tipo. Look.
É esse lugarzinho que eu fiquei, eu tô junto. Não, não, não. Thank you.
23/3/2022. Isso não existe! 23? Do 3! Ah tá, então já existiu. Em março isso. É. Março! 2022. Vai logo, criança. Tá lindo. Você nem já subiu na árvore. Na
Mas vai logo, porque eu quero subir. Nossa, não consegue. Primeiro eu só preciso de uma ajudinha. Peraí, ele não sobe. Deixa eu subir, Gabriel. Se eu tiver altura, eu fiz isso pra descer. Talvez depois do ano que vem. Algum problema, Gabriel? Sim, eu tô enrolando. Ela tá com medo, ela não consegue subir. Dá a mão. Dá a mão pra você. Ô pai. Dá pausa aí. Dá pausa. Levanta o corpo. Vai. Segura na árvore. Isso, ó. Vai, levanta, levanta o pé agora. Isso. Cadê o pé de apoio? Que apoio? Vai, Gabriel. Bota seu pé aqui. Não. Você quer descer por onde? Não sei, porque aqui eu vou morrer. O Paulo, você acha que eu vou descer? Gabriela, olha pra cá. Gira seu corpo pra cá. Você tem que apoiar o pé em algum lugar. Você acha que eu tô tentando fazer o quê? Pisar no ar? Isso. Agora bota esse pé aqui. Passa a perna pra cá. Gabriela. Segura aqui, Manu. Isso. Fica de pé agora. Vai lá! Esse pé. Aqui. É. Vai, levanta. Isso, passa a perna pra cá. Mais. Passa, isso. Agora tá tudo bom. Por que eu fui olhar pra lá? É que tá tão bom. Eu já sei de nada. Essa é a que eu peço. Pode morrer aqui, vai. Não. Pronto, agora vem. A gente vai pra casa? Não. Eu vou ficar na árvore. Ninguém quer descer. Que esse é o quê? Morri. Agora eu vou subir nessa. Ah, tá bom. Tá com freio, hein? Tem gente querendo subir. Espera. Aí, tá aqui.
subi. Mas eu acabei de subir. Davi. Agora lá de dentro também, né? Agora pior que me dá a mão, papai. Olá. Pisa aí. Vem, colo. Vem, meu colo. Vai descer sozinha? Eu encontrei a tia do meu amigo, o primo do meu amigo. Vamos pra onde agora? Então vai brincar, vai. Então foi isso, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like. Se inscreve no canal. Tchau! Eu te odeio. Finaliza! Então foi isso, galera.